um vídeo super rápido aí sobre esse split da LG. Para você que não sabe aí como fazer essa palhetazinha se movimentar, às vezes ele está jogando o ar só para você e você quer que ele movimente para a sala toda, então você vai vir aqui, ó, no controlezinho, e vai vir nessa opção aqui, swing. Tá vendo? Você vai apertar nela e aí pode perceber que a aletazinha agora vai ficar se movimentando automaticamente e aí vai refrigerar todo o ambiente, beleza? Se você quiser voltar ao que estava antes, aperta a teclazinha swing novamente e aí ela para onde você quiser, tá certo? Aí, apertei a tecla swing e quero que pare aqui, aí ele para. E aqui você apertando, você deixa a palheta se movimentando automaticamente. E aí consegue ter uma maior eficiência na refrigeração aqui do ambiente.